O Nurato deve estar preocupada com o Etsli. Preciso contar a ela que ele foi capturado. O Nurato! Etsli foi capturado. Eu sei. Estão mantendo ele nas casernas. Estamos planejando libertá-lo. Tentei chegar até ele, me desculpe. Ele é um guerreiro. O que é isso? É uma chave. Parece... parece que pertence ao Templo da Montanha. Fica perto de onde o estão mantendo. A caixa de Ischel está conectada às casernas? É por isso que a seita está ocupando o templo? Ele é bem protegido. Nós temos de entrar de modo sutil e silencioso. Há um caminho por trás? Havia um, perto da mina de sal, mas ele desmoronou. É traiçoeiro. Acho que eu consigo lidar. Talvez. Sobreviveu ao poço sacrificial. Eu não entro lá desde que era criança. Mas pelo que lembro, as casernas ficam dentro de uma fortaleza. Se eu conseguir entrar por trás, posso abrir caminho para você passar. Libertaremos Etsli, depois encontraremos a caixa. Eu cuido do meu filho. Você cuida da caixa. Eu não sei. Estamos tentando ser discretos. Eu mesmo iria, mas não posso abandonar o meu posto e o tempo está acabando. Significaria muito para a Rainha Honorável e a rebelião. O que estamos fazendo? Não era para nós. O Chu e eu estávamos conversando e... O Chu, no que está pensando? O dia da coroação de Etsli se aproxima. Logo ele se tornará um homem e dará os primeiros passos rumo ao reinado de Pai Titi. Um dia muito esperado, imagino. É a esperança desse dia que nos mantém na luta contra Amaru e sua seita. Às vezes é preciso lembrar pelo que estamos lutando. Posso ajudar de alguma forma? Quando Sair e o pai de Etsli morreu, o Nurato cedeu a honra de pai substituto a mim. Um de meus deveres é reunir 3 itens sagrados para a cerimônia. Mas com tudo o que está acontecendo agora, você não pode. Quais são os itens? O amuleto do Salvador, o arco do campeão e a trompa do rei. Cada um é uma bênção dos ancestrais do futuro rei. Me fala o que precisa e verei o que posso fazer. Meus homens já estão atrás do amuleto e do arco. Mas se você pudesse encontrar Kabil, o construtor de instrumentos, e pegar a trompa do rei dele, estaria nos fazendo um grande favor. Ele anda difícil. Enviei 2 homens e os 2 falharam. Talvez você pudesse falar com a esposa dele. Acho que consigo fazer isso. Tenha em mente que Kabil pode ser difícil às vezes, mas Abra, sua esposa, sabe lidar com ele. Jonah, acho que tô perto da entrada da mina. O Chu falou que fica na beira da montanha. Ele mandou um rebelde na frente pra abrir. Obrigada. Música.
Não consigo decifrar o significado. Aqui está. Entrei. O Nurad e Rakan acabaram de ir. Abra o portão que ela vai estar pronta. Yanujantala suktal yetel ukil el kiko. Walkila, shena choabah. Malo bin lak. No caminho certo. Cuidado. Xipalchuco, sook wautan. Takbela ma. Maukatuyal, tuskutati kuba, le kushulmakobo. Waxahola le nono. Vale misbalu belal. Yankoxik tuyole kukulkan lebejo. Minha, minma.
Esse parece ser o lugar certo. Aquele é o portão que preciso abrir. Quem quer, Titu? Da ti que macasse se Wendley. Te manchli quali timich masiltise. Kena? A chihuayi kenta, Titu. Melagua quali ti cuactosquia se chihuayi tonali. Kenke, Titu, la tictemacase se Wendli, te machli quali timich masiltise, kena, a chihueyi kenta, Titu, melagua quali ticuactosquia se chihueyi tonali. Kuntulin lakon, shimbaltesh le kuchila, matun tzoko lutan, kit betzabaesh tzok, in maska beukal kenukashtek. Kimen, kukulkan kun kamik. Unach ubin kadbil jolalelo.
que me sexto lá talvasco pé. Jonah. Como o Etzel está? Bem, tiraram ele de lá. Mas a Unuratu foi capturada. Ah, não. Você também? Estou. Eu vou atrás da caixa. Não sei quanto tempo vou demorar. Faça o que for preciso. Obrigada. O olho da serpente. É isso. Que é o único caminho. Tá bom.
Impossível. Não posso levar mais nada. Parece que tem um templo lá embaixo. Fez essas coisas. Não é Maia nem Inca. É alto, mas dá para mergulhar. Certo? Aí vou eu. Thank you.
só um barulho. É só um barulho. Devem ser os soldados desaparecidos da Trindade.